cantante de Loto. Nu uitați să dați like, să lăsați un comentariu și să distribuiți acest material video pe alte rețele sociale. Ave nossa 24 de março de 2017, primeira bolita para o primeiro sorteio. Ave noite, a bolita número 6. Seguindo a bolita número 9. Seguindo a bolita número 6 e completando o sorteio, nós temos a última bolita. A bolita número 3. 6, 9, 6, 3. A gente tem o número que andou no EP, para o primeiro prêmio de 14. Nós seguimos a que é de 2 prêmios de 14 para a noite. Aquele dois prêmios de 14 ao e noite, nós temos o primeiro bolito, que é o bolito número 3. Seguido com o bolito número 6. Seguido com o bolito número 0. E completando os dois prêmios, nós temos o último número, que é o bolito número 5. 3605. Só que não é o número ganador, pede dois prêmios de 14. Ter vidente o que se vê, não sei, com o último prêmio de 14, para nós finalizar nosso primeiro sorteio para ao e noite. Finalizando nosso primeiro sorteio para ao e noite, nós temos o primeiro bolito para 14. Que é o bolito número 8. Seguir a bolita número 3. Seguir para o número 0. E finalizando o nosso sorteio de 14, nós temos a última bolita. E está aqui de vira número 7. Vamos repetir o número uma vez mais. 8307. Para bem se a boa para comprar e a ganhar com 14, nós seguir a Quebec, porque também tem sua premiação para repartir. Não olvide a Quebec, porque paga a valente a soma de 5 mil florins na primeira prêmio. E a primeira prêmio para Quebec para hoje nós também com a bolita número 7. Seguir a bolita número 4. Seguir para o número 1 e completando nosso de 2 sorteio. Ao e noite, nós temos o último bolito, que é o bolito número 5. 7, 4, 1, 5. Será que deveria o número ganhador para Bigford ao e noite? Para pensar, eu vou para comprar e a ganhar com Bigford. Ter evidente o que se devia no ciclo Zodiac, que é o nosso último sorteio de 4 ciclos. Zodiac está pagando a valente suma de 25 mil florins no primeiro prêmio. Com inversão de somente 1 florin. Primeira bolita, deveria o número 0. Seguir para o número 7, seguir para o número 7, uma vez mais e completando o nosso sorteio, nós temos o último bolito, o bolito número 1, 0771, só que deve vir o número ganhador para Zodiac, ao e noite, televidente acompanhamento para a nossa quarta signo que deveria para nós completar o nosso sorteio de Zodiac. Completando o sorteio de Zodiac, ao e noite, nós temos o signo de Câncer, Câncer de signo que deveria, nós podemos virar a pantalla para nós controlar o nosso número de ganador. Sabe que deveria nossa oportunidade para encontrar o número ganador de 14, Bigford e também Zodiac. Agora, nós queremos acordar para contar que ganha com Zodiac, que é de 4 cifras. Zodiac é uma versão de 4 cifras e signo. Escolher por cifra entre 0 e 9 e por signo de suerte. Se você mexe aqui dentro, você ganha a valente suma de 25 mil florins com inversão de somente 1 florin. Se você inverter 25 florins, você ganha a valente suma de 625 mil florins. Esta mais você invertir, mais suave você ganha com o loto. Não olvide que no sorteio durante a turma do dia, 2 horas e meia e de domingo deve vir a 2 horas da tarde. Nos passa em Biaco, Isaí, que tem o seguinte sorteio de mais grande para a noite. Aqui é Alexandra, vou devia anunciar para o loto de dia. Me quero contar que o loto de dia está com a tour dieta, que estava somente 2 frins, a noite 56 mil frins. Suerte no turno. Sei, seguendo bolita, deve vir o número... Just 3, seguir para o número... Just 9. Seguindo bolita, deve vir o número 22. Último bolita, deve vir o número... Just 2, 6, Just 3, Just 9, 22 e Just 2. Aqui tem como prêmio 56 mil frins. Um novo de viagem, você vai para o jackpot mais grande, para o último ciclo da Mini Mega e Mega Plus, onde tem 410 mil frins. Vinte e nove, seguir para o número Just 2, segunda bolita para o noite, para o número 20. Último bolita para o número 8. Se repetir um dia mais, 29, Just 2, 20 e número 8. Lá que nos vai enviar em Mega Ball, nós vamos completar também o sorteio de Mini Mega e Mega Plus para a noite. Mega Ball para a noite. Está 5, 5 está em Megaball Pavinoch. Lanças me amas para o número ganador que está aparecendo em pantalla. Essa é a oportunidade para controlar o número de loto de dia e também Mini Mega para Avinoch. Não sei que hora exato, de 9 horas e 5 minutos
aquí fuori studiano di Tele Aruba. L'otto ti offrecesse un'egnan di quattro cifre, maniera 14, back 4, zodiac e vega di numero corso. Compravo quattro cifre, back 2, last 3, front and back, gana cash che vuoi preferire. Sorteo non è un tour merdia e anche già domingo ti un solo sorteo. E maiante, benos jackpot di Loto 5 tana 310.000 florins. Per pensare a voi comprare, gana con Loto e Loteria di Aruba, cammino video di un gadonan e deportista. Con like non sempre a Facebook, follow us on Twitter per il risultato di merdia fino a oggi, visitando su lotoaruba.com. Un felice notte.